Fala galera, sejam muito bem-vindos ao Dando um Zoom. Eu sou o Requeijo e olha só, no programa de hoje a gente vai ver isso aqui, ó, o K10 da LG e descobrir se ele é capaz de derrubar o Moto G terceira geração e o Samsung J5. O K10 foi lançado no início de 2016 pela LG para competir com os queridinhos da galera. Para começar, vamos falar de design. Gente, o K10 é muito bonito mesmo, a traseira dele tem uma textura diferenciada, toda pretinha, lembra até a roupa do Venom do Homem-Aranha, super bacana. Os botões dele ficam todos atrás, o que facilita demais o manuseio. E ó, as bordas dele são todas arredondadas, quase que entrando na tela, e deixa ele muito bonito. Olha, com certeza ele é mais bonito que o J5 e mais bonito que o Moto G terceira geração. Quando o assunto é câmera, o K10, ó, manda muito bem. A câmera traseira dele é equivalente à do J5 e à do Moto G terceira geração. Agora, a frontal, a câmera frontal dele, minha gente, ela dá chinelada nos outros dois, bonito, ó. Você pode ir tranquilo, porque com o K10 você vai fazer várias selfies, vários snaps à vontade, com muita qualidade. A gente fez umas fotos com os três para vocês darem uma olhada. Olha aí, ó, essas aqui são com a câmera traseira. E agora, com a câmera frontal. Ó, a tela do K10, ela é um pouquinho maior que a dos outros, mas a resolução também não é nada absurdamente especial. Inclusive, os três têm a mesma resolução, tela HD. Mais semelhança entre eles. Todos têm 4G e todos são dual chip. K10, assim como o Moto G, ele tem só 1 GB de memória RAM, o que não é muita coisa. Se você quiser um pouquinho mais, o J5 ele tem 1,5 GB de memória RAM. No quesito armazenamento, ele é ok. Ele tem 16 GB, expansível até 32, que nem o Moto G, e um pouco menor que o J5. Ou seja, no frigir dos ovos, ele tá ali, ó, na média, pode confiar. A bateria do K10, ó, gente, ela tem a menor capacidade dos três. Agora, ela é removível, que nem o J5. Então, se você, por exemplo, quiser carregar mais 7 baterias dentro do seu bolso ou na sua bolsa, você fique à vontade, que o problema está resolvido, né? Agora, gente, chegou aquela hora que todo mundo queria. A hora da briga, a hora de ver quem é mais forte, quem é mais dinâmico, quem é mais jeitoso, quem é mais fofão. Quem é mais querido? Quem é mais diferentão? Ó, o K10, ele é o único que tem um processador octa-core, o que é muito bacana, mas você do Dando um Zoom sabe que processador sozinho não faz milagre. Mas como aqui é Dando um Zoom, a gente vai testar eles na prática. Primeiro a gente colocou o K10, o Moto G terceira geração e o Galaxy J5 para se degladiarem num programa que mede o desempenho e a performance dos aparelhos. Quem você acha que ganhou? K10! Sim, o K10 no Photoshart, com um nariz de diferença, ele ficou à frente do Moto G terceira geração e o Galaxy J5 ficou logo atrás em terceiro. É, amigão, a primeira parte da disputa foi boa, mas calma que tem mais. Ó, agora o teste pra ver quem liga mais rápido o aparelho. Olha aí, ó, ó, J5 primeiro, hein? Em segundo, LG K10. Quem é super-herói no Marvel Torneio de Campeões? E olha lá, ó, J5 abriu o jogo primeiro, hein? Em segundo, Moto G. Em terceiro, por último, K10 LG. Conclusão, ó, o K10 é uma boa opção de smartphone intermediário. Ele é bonito, ele é rápido, ele roda tranquilamente a maior parte dos aplicativos e funções, ele tem uma câmera bem legal e ainda por cima tem TV digital, o que é sempre um adianto. Outro dia mesmo, eu tava vendo TV no busão, eu botei uma velhinha, tava lá vendo 10 mandamentos, quem que eu vejo? Ator lá danado, mandando bem, falando negócio do bode, não sei o que, pô, ficou show. Ator bom, hein, cara? Ó, na comparação com os outros aparelhos, o K10 ele ficou em primeiro lugar no teste de performance que a gente fez, ele ficou em segundo lugar no teste que a gente fez pra ver quem ligava mais rápido, e ele ficou em terceiro e último no teste do joguinho Marvel Torneio dos Campeões. Mas olha só, não comprometeu a jogabilidade não, dá pra jogar numa boa. Ou seja, o K10 vale muito a pena pra quem quer um smartphone intermediário. Mas ó, o Moto G e o J5 estão logo ali, ó. Tá parelha essa briga, gente. Um ganha num quesito, perde no outro. A disputa é muito parelha. E aí, curtiu o vídeo? Curtiu o K10? Então faz o seguinte, ó. Coloca aí nos comentários uma hashtag falando pra gente qual que você preferiu. Quem você acha que ganhou essa batalha? Hashtag K10, hashtag Moto G ou hashtag J5, beleza?
Ó, não esquece que aqui embaixo a gente colocou um link pra página de cada aparelho lá no Zoom, pra você poder comparar preço, produto, tudo em loja confiável, sem pressa. Aproveita, dá um joinha no vídeo, compartilha, se inscreve no canal, comenta, faz o que você quiser, amigo. Não deixe de acessar o Zoom, curtir a gente nas redes sociais e baixar o app, porque afinal de contas é muito mais fácil. Conselho do Requeijo: depois do oba-oba, sempre vem o epa-epa. E pra evitar o epa-epa, dá um zoom. Sabe qual foi a primeira coisa que eu pensei quando eu vi o negócio do K10? Eu lembrei logo do K9, um policial bom pra cachorro. Lembra? Tu vê esse filme? O importante é que é o seguinte: o K9, policial bom pra cachorro, podia ser o K10, um celular bom pra cachorro. Por isso que eu falei. Assim, a última cena, ele é sequestrado, sequestra a mulher dele, ele tá lá, o bandido tá dentro de um caminhão, e aí, assim, ele tá desesperado pra pegar o bandido, e ele tem um joguinho na mão que parece que é uma bomba, e o bandido acha que ele tem uma bomba na mão, só que não é uma bomba, é um minigame. E aí, nesse tempo que ele distrai o bandido, o cachorro vem por trás lá e pula e pega o bandido e arrasta, mas o cachorro leva um tiro, todo mundo acha que o cachorro morreu, mas no final o cachorro não morreu, tem um monte de filhotinho. Toma, spoiler K9. Na veia.